brincar com o globo? Sim, gosto muito. Nós também. Vocês também? Sim, nós também. Já fizemos tantas viagens. Já fomos muito longe. Já percorremos o mundo. Já fomos a Timor. Sabes onde fica Timor? E fomos a Macau. Ao Ceilão, a Goa, a Moçambique e ao Japão. A Damão, Dio e a Malaca. À Guiné e ao Brasil. A Cabo Verde. Sim, também fomos a Cabo Verde. Mas hoje já não fazemos tantas viagens. Oh, às vezes fico a olhar para o globo, para estes mares imensos, com os continentes espalhados neles. Também gostas de olhar para esses mares imensos? Para esses países e esses continentes? Sim, gosto de olhar para todos estes países e começar a imaginar. A imaginar? Sim, a imaginar as viagens que gostaria de fazer, as terras que quero conhecer.